dá pra levar um cavalo até a água, mas não dá pra forçar ele a beber. Tô tentando trabalhar com a Iris Tanner há eras, mas essa égua sempre me deixa na mão. Pedidos gentis, promessa de pagamento, nada adiantou. Sempre a mesma resposta, não negocio com o canal. Mas hoje ela mudou o papo. E por quê? Porque foi raptada pelos espectros. Balelas à parte. Assim que eu se ajudar, coitada, tomara que ela finalmente dê um ossinho pra eu roer. Se liga nos detalhes. Vou cortar teu braço, tua perna, pra tu virar um consolo de carne. Olha pelo lado, eu nem vou torturar você, cara. Quantos anos? 5? Vem cá, porra! O anel de corpo. Alguém achou? Demorou pra burro, né? Iris Tanner, me contrataram pra tirar você daqui. Eles machucaram você? Não, estávamos na fase de negociação. Eles construíram uma parada direitinho, agora é só esperar. A gente tem que fazer alguma coisa. Prefiro ser escrava dos Ravens do que virar comida de cachorro. É melhor a gente ir. Não vou pra lugar nenhum sem o meu carro. Ele tá na garagem. Isso não tava nos planos. Pelo menos diz que esse teu carro é rápido. Não, isso não tava nos planos. E não, não é nada rápido. Vamos manter isso entre a gente, tá? Vai valer a pena pra você. Vamos ver como vai ser isso.
Obrigada por cuidar do meu carro. Imagina. Por que você não queria trabalhar com a Dakota antes? Não dou mole pros canais. São como cafetões sem os favores especiais. Sei. Eu me viro com os meus clientes. Jogo meu próprio jogo. Quando se é um lobo solitário, não tem nenhum canal esperando pra pegar parte da sua grana. Então isso é uma exceção. E espero que seja a última. Chamai, irmão. Dakota, Iris Tanner, como você pediu. Irmã? Para de onda, beleza? Eu não sou irmã de ninguém. Só fala logo o que eu tenho que fazer e ficamos quites. Que lindo. Vocês duas se dão tão bem. Obrigada por tudo, Vê. Vou ficar te devendo uma, viu? Não esquece de pegar o que ela te deve. O Vê não tem com o que se preocupar. Valeu. Beijinho, beijinho, pau, pau. Alô? Fala pra mim.